Olá, tudo bem com você? Espero que você esteja bem. Espero que a sua família esteja bem. Espero que todos na sua casa estejam bem. Estamos aqui mais uma vez para rezar juntos a oração de Nossa Senhora das Graças. Neste sábado, né? espero que você tenha tido aí um bom, né? uma boa semana e que o seu final de semana que está chegando seja repleto de bênçãos, de vitórias, de conquistas e de realizações na sua vida e na vida da sua família. Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo você aqui pelo Face, você aqui pelo canal do YouTube. Que Nossa Senhora das Graças te abençoe, te proteja e te conduza ao final de semana de paz, de harmonia, dia, né? de muita saúde aí na sua casa. Quero aqui agradecer a todos vocês pela companhia de todos os dias desta semana, na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta e agora no sábado. Nós estamos aqui reunidos formando um só coração. Que alegria poder estar com você, que alegria poder estar rezando com você. E aqui eu te agradeço mais uma vez por essa gentileza, né, pelo seu apoio, pela sua consideração. Vamos compartilhar, vamos vamos continuar esta grande missão de todos nós que é levar esta mãe que nos uniu aqui a mais irmãos vamos fazer com que Nossa Senhora possa chegar no coração de mais irmãos, então não deixe de compartilhar, quem puder compartilhar você que tá aí do outro lado, não deixe de compartilhar, o teu compartilhamento nos ajuda demais e a gente agradece essa gentileza sua, esse apoio teu. Eu sempre falo, eu sou um instrumento desta caminhada com Nossa Senhora das Graças, assim como todos nós que levamos esta mãe que nos uniu, que nos apresentou, esta mãe que fez com que nós nos encontrássemos nesse universo de pessoas. Então vamos todos juntos fazer com que outros irmãos possam estar aqui conosco, ou pelo menos possa saber que tem Nossa Senhora das Graças aqui entre nós e nos abençoa, nos fortalece, nos restaura e nos edifica. Onde você tiver o nosso abraço, o nosso carinho, a nossa gratidão, seja no Face, seja no YouTube, que Nossa Senhora te conduz, que Nossa Senhora das Graças te conduz, que Nossa Senhora das Graças te conceda um final de semana de paz, de irmã e saúde, como eu disse. Né? Todo mundo compartilhando, você que está no Facebook, não deixe de compartilhar, quero ver todo mundo compartilhando. E você no canal do YouTube, entrou no YouTube, está entrando no YouTube, então dê um clique no joinha. Todo mundo que estiver no Facebook, depois entra no YouTube também, dê um clique no joinha. Porque nos ajuda a levar Nossa Senhora das Graças no coração de mais irmãos. Vamos fazer com que Nossa Senhora das Graças possa entrar nos lares nesse início de final de semana para abençoar as famílias, para que tenham um final de semana de muita paz e muita harmonia. Né? Final de semana é de paz, final de semana é de harmonia dentro de casa, não é de briga, de discussão, nada disso. Tem família que passa o final de semana brigando, discutindo, né? desentendendo-se. Final de semana é de paz, é de harmonia. Então vamos compartilhar e vamos levar Nossa Senhora das Graças no coração de mais e mais irmãos, compartilhando, seja pelo Facebook e você, pelo canal do YouTube, eu peço a gentileza para que você, neste momento, né? Para que neste momento eu peço a gentileza para que você me ajude. Aqui no YouTube, dando o seu clique no joinha da nossa transmissão. Tá bom, minha irmã e meu irmão? Onde você estiver nos acompanhando, onde você estiver nos recebendo, o nosso abraço, o nosso carinho. Eu quero também aproveitar, e eu não posso deixar de, de agradecer. Eu peço a gentileza de todos vocês, o apoio de todos vocês, no sentido, é, no sentido é, de enviar as suas estrelas pelo Facebook. Quem puder enviar suas estrelas pelo Facebook, nós agradecemos do fundo do coração. Não deixem de enviar as suas estrelas pelo Facebook, que apoia demais as ações da Voz da Amizade. Você sabe que a Voz da Amizade tem como proposta ajudar os asilos. E os hospitais do câncer, os asilos e hospitais do câncer. Então, todas as estrelas que vão chegando através de você aqui no Facebook, nós destinamos a ajudar os asilos e os hospitais do câncer. Nós vamos recebendo. Assim que for liberados, nós vamos destinando a ajudar os asilos e os hospitais do câncer. Tá bom, minha gente? A gente sempre está revertendo ações, seja para um asilo, seja para um hospital do câncer. Então, quem puder nos ajudar, nós agradecemos o apoio e a gentileza de todos vocês, tá bom? A todos vocês que nos apoiam, a todos vocês que nos ajudam nesta nossa é, nessa nossa caminhada. Onde você estiver nos acompanhando, onde você estiver nos recebendo, que Nossa Senhora os abençoe e os é, a derrame graças e bênçãos sobre você e sobre toda a sua família. Onde você estiver, onde você estiver unindo-se conosco, juntos, meus irmãos, rezemos. A oração de Nossa Senhora das Graças neste sábado, que você tenha um final de semana abençoada, feliz, com muita paz, com muita harmonia. Todo mundo levando Nossa Senhora das Graças no coração de mais e mais irmãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, todos. Amém. Nossa Senhora das Graças, nossa mãe querida, aqui dentro de nós, mais uma vez, agradecemos por este momento que a Senhora concede a cada um de nós, por esse instante. Que a Senhora concede a mim e aos meus irmãos que aqui se encontram e unidos estão, a Mãe querida. Nossa Senhora das Graças, Nossa Mãe querida, aqui te agradecemos, Nossa Senhora, por este momento tão especial, por este instante tão especial que a Senhora está concedendo a cada um de nós, a cada um de nós que formamos juntos um só coração. Te agradecemos pelas graças e pelas bênçãos recebidas. Te agradecemos, a Mãe, por estar sempre acolhendo as nossas intenções e os nossos pedidos. Mas está sempre ao nosso lado, nos momentos mais delicados, nos momentos mais difíceis, as tuas mãos estendidas, nos acolhendo, nos socorrendo, nos amparando, para que possamos superar e vencer esses momentos, esses percalços. Nossa Senhora das Graças, nossa mãe querida, eu te agradeço, mãe, por este instante que a Senhora concede a esta minha irmã, a este meu irmão que está aqui comigo. Eu te agradeço, Mãe, por entrar em nossos lares e abençoar a nossa casa, abençoar a nossa família. Eu te agradeço, Mãe, pela tua poderosa intercessão junto a Deus e a Jesus, por cada pedido, por cada intenção que está sendo colocada em tuas mãos neste momento. Aqui diante de vós, ó Mãe, te agradecemos pela segunda, pela terça, pela quarta, pela quinta e pela sexta, e te agradecemos por chegarmos aqui, por estarmos aqui neste momento de oração. Te agradecemos a mãe por, por tudo de bom que a senhora vem concedendo a todos nós. Agradecemos a mãe por tudo de bom que a senhora vem concedendo a cada um de nós, assim como aos nossos familiares. Te agradecemos a mãe, te agradecemos pelo dom da vida, te agradecemos por mais este dia, por mais este momento que a senhora concede a todos nós. Te agradecemos pela saúde, te agradecemos pelo dom da família, por estar entrando na nossa casa e abençoando o nosso lar abenção a minha esposa, abenção da minha filha, abenção desta minha irmã e este meu irmão que reza comigo, assim como seus familiares também. Nossa Senhora das Graças, eu te agradeço pela vida dos meus amigos, meus irmãos, que a senhora vem colocando no meu caminho todos os dias e que alegria poder dizer isso a Nossa Senhora através da sua oração. Que alegria poder dizer o quanto eu sou feliz através de Nossa Senhora das Graças que me apresentou a você. Que me trouxe você para rezar comigo, para unir a nossa amizade através desta mãe que quero ver os seus filhos cada vez mais, um ajudando o outro, através da oração, através de uma palavra, através de uma amizade. Por isso eu te agradeço, mãe, pela vida deste meu irmão, pela vida desta minha irmã que está rezando comigo. Eu te agradeço, mãe, pela vida deste teu filho, desta tua filha, meus irmãos do coração que a senhora colocou e está colocando diariamente para me ajudar a te levar a muitos outros irmãos. Nossa Senhora das Graças, aqui dentro de nós nós te pedimos, Mãe, que continue com as tuas mãos estendidas sobre as nossas famílias, abençoando a nossa família, protegendo a nossa família, guiando o caminho da nossa família, trazendo para dentro dos nossos lares mais união, mais entendimento e mais compreensão, nos ajudando a vencer e superar os percalços, nos ajudando, Mãe, a ter mais união, mais entendimento e mais compreensão aqui dentro de casa. Te agradecemos, ó Mãe, pela tua poderosa intercessão na minha vida, na vida deste meu irmão, na vida desta minha irmã. Te agradecemos, ó Mãe querida, por trazer mais entendimento, mais carinho e mais amor, mais fé aqui dentro da nossa casa, nos ajudando a superar os percalços, os desafios, nos ajudando a vencer os momentos delicados, nos ajudando, Mãe, a superar todos os percalços do dia a dia aqui dentro da nossa casa. Te agradecemos, ó Mãe, por trazer mais união e expulsar a nossa casa o inimigo, o inimigo das brigas, o inimigo da desunião, o inimigo do desentendimento, da incompreensão. Te agradecemos, ó Mãe, pela tua poderosa intercessão na minha vida e na vida desse teu filho, na vida dessa tua filha que aqui está neste momento, unindo-se conosco e sobre todos que estão sendo apresentados por cada um de nós. Te agradecemos, a Mãe, mais uma vez por este sábado. Te agradecemos por este final de semana e que a Tua presença esteja na nossa casa neste final de semana, expulsando a bebida alcoólica, expulsando as drogas, expulsando tudo de mal que possa afetar que possa desestruturar a nossa casa e principalmente a nossa família. Te agradecemos, a Mãe Nossa Senhora das Graças, pelo emprego conquistado por esse filho, por esta filha nesta semana. Te agradecemos pela recuperação, pela saúde, pela cura dos irmãos que estavam enfermos. Te agradecemos, mãe, pela reconciliação. É, é, agradecemos pela paz. É, agradecemos pela união. Agradecendo por tudo de bom que a senhora nos concedeu. As graças e bênçãos recebidas na nossa vida nesta semana que está se concluindo. Nossa Senhora das Graças, intercedei pelos casais. Derramai graças e derramai bênçãos sobre a vida dos casais. Estenda tuas mãos sobre a vida dos casais, levando até os casais mais entendimento, mais compreensão, mais respeito, mais consideração e mais fé. Estendei as tuas mãos sobre a vida dos casais, expulsando da vida dos casais né, a desunião, o desentendimento, a falta de respeito, a falta de carinho, a falta de gratidão. Nossa Senhora das Graças, olhai pelos nossos filhos, ó oh Mãe, cuide dos nossos filhos, proteja os nossos filhos. Guia o caminho dos nossos filhos, derrame graças e bênçãos sobre a vida dos nossos filhos, que as tuas mãos estendidas estejam expulsando da vida dos nossos filhos, através de tua poderosa intercessão junto a Deus e Jesus, a bebida alcoólica, as drogas e as más companhias. Não deixais, ó mãe, com que os vícios, com que as más companhias influenciem os nossos filhos, tire os nossos filhos do caminho do caminho do bem. Do caminho do amor. Por isso, Nossa Senhora das Graças, em tuas mãos, ó oh Mãe, estenda tuas mãos sobre todos que estão aqui, estenda tuas mãos sobre todos que estão nos acompanhando, estenda tuas mãos sobre todos que formam comigo um só coração. Passe à nossa frente, conduza a caminhada de todos, passe à nossa frente, estenda tuas mãos sobre teus filhos e filhas que estão nos acompanhando neste momento. Nossa Senhora das Graças, olhai pelos nossos filhos, protegei os nossos filhos, guiai o caminho dos nossos filhos e acolhei as intenções desta mãe, acolhei as intenções deste pai que está rezando comigo neste momento, sobre os nossos filhos que aqui estão e os nossos filhos que neste momento estão sendo apresentados e colocados em tuas mãos. Aqui rezamos também Nossa Senhora e te pedimos a proteção, te pedimos a cura, Nossa Senhora das Graças, através de tua poderosa intercessão junto a Deus e é a Jesus, por todos os pais, pela mãe que está acamada, pela mãe que não conhece mais os seus familiares por conta do Alzheimer, assim como este Pai. Olhai pelos nossos pais, derramai graças e bênçãos sobre a vida dos nossos pais, dai forças, dai o conforto aos nossos pais. E que tuas mãos estendidas estejam cada vez mais sobre os filhos, os filhos que cuidam, os filhos que olham, os filhos que têm paciência para cuidarem dos seus pais. Nossa Senhora das Graças, olhai pelos nossos pais, derramai graças e bênçãos sobre a vida dos nossos pais. Estendei as tuas mãos sobre os nossos pais. E aqui diante de vós eu te apresento os pais que estão aqui, é, apresentamos os pais... Que neste momento está sendo lembrado por você, por você, minha irmã, meu irmão, assim como eu coloco também aqueles que partiram depois de ter cumprido dignamente as suas missões entre nós. Olhar aí pelos nossos pais, derramai graças, mais bênçãos sobre a vida dos nossos pais. Aqui, Nossa Senhora das Graças, nós colocamos, e colo colocamos também nas intenções né, todos os idosos, principalmente os idosos que neste momento estão nos asilos do Brasil. Muitos esquecidos, muitos abandonados, muitos não têm mais os seus familiares. Estendei as tuas mãos sobre os idosos, abençoando os idosos, principalmente os que estão lá hospitalizados, principalmente os que estão acamados. Aqui diante de vós nós nós se apresentamos e colocamos os idosos, que nós possamos ter mais dignidade pelos idosos, mais carinho, mais amor, mais afeto, mais ternura pelos nossos irmãos. Nossa Senhora das Graças, nossa mãe querida, aqui diante de nós eu te agradeço. Este meu irmão, eu te agradeço, esta minha irmã, eu te agradeço, mãe, por todos os teus filhos que unem-se e formam-se comigo um só coração. Passe a nossa frente e vai conduzindo, Nossa Senhora, a caminhada desse teu filho e desta tua filha. Nós te entregamos, ó mãe, todos os nossos irmãos sob tua proteção, assim como os idosos que estão aqui, sendo apresentados e colocados em tuas mãos. Rezamos também neste sábado, meus irmãos, por todos os teus filhos que nesta semana voltaram ao mercado de trabalho, graças ao seu pedido, à sua intenção, filho, esposa, esposa, parentes, amigos que voltaram a trabalhar. Nós te agradecemos pela tua poderosa intercessão junto a Deus e a Jesus por estar ajudando esses nossos irmãos a voltar ao mercado de trabalho. E nós continuamos a colocar nas nossas intenções aqueles que ainda não tiveram a oportunidade de voltar ao mercado de trabalho, que tuas mãos estendidas continuem sobre eles, abrindo no momento certo, na hora certa, Nossa Senhora das Graças a vida desse meu irmão, a vida desta minha irmã, que neste momento vive o desemprego. Nossa Senhora das Graças, estenda tuas mãos, estenda tuas mãos sobre todos os desempregados. Não os deixe desanimar, não os deixe desistir, não os deixe se entregar, que as tuas mãos estendidas estejam sobre os desempregados e que eles possam sentir a tua presença e que essa tua presença os fortaleça, que essa tua presença os restaure, que essa tua presença os edifique, que essa tua presença traga a vida dos desempregados a certeza de que na hora e no momento certo as portas se abrirão numa nova oportunidade profissional. Não desista, minha irmã e meu irmão, as portas se abrirão. Não podemos é deixar o inimigo querer impregnar o nosso coração e dizer aqui dentro: você não vai conseguir. É impossível, né? Você não vai conseguir. É impossível. Nada disso. Tudo é possível quando entregamos, quando entregamos nas mãos de Nossa Senhora das Graças. Tudo é possível quando deixamos Nossa Senhora agir na nossa, na nossa vida. Tudo é possível quando estendemos as mãos e seguramos as mãos de Nossa Senhora, pedindo a ela que os proteja, que nos abençoe, que derrame graças e bênçãos sobre nós. Que nós possamos sentir a presença de Nossa Senhora e que todos os filhos desempregados sintam a presença de Nossa Senhora e a certeza de que, na hora e no momento certo, as portas se abrirão numa nova oportunidade. Numa nova oportunidade de trabalho na vida daqueles que ainda não retornaram ao mercado de trabalho, à área profissional. Rezemos também neste sábado por todos os filhos que estão fazendo tratamentos contra o câncer, por todos os filhos que estão neste momento passando pela quimioterapia, pela radioterapia, rezemos por aqueles que estão vivenciando ainda a Covid-19. Rezemos pelos que estão nas UTIs, nas enfermarias e isolados. Entreguemos nas mãos de Nossa Senhora aqueles que passam pela hemodiálise, pelos que neste momento estão aguardando por um transplante. Rezemos pelos que estão sentindo dores né, por conta da fibromialgia e outras enfermidades também. Rezemos, meus irmãos, pelos que neste momento passam pela hipertensão, no controle da pressão arterial. E rezemos também pelos que neste momento estão colocando o seu pedido. Para o controle da diabetes. Nossa Senhora das Graças, tudo é possível quando entregamos nas mãos de nossa mãe. Tudo é possível quando deixamos Nossa Senhora agir na nossa vida. Deixemos Nossa Senhora agir na nossa vida. Deixemos Nossa Senhora conduzir a nossa caminhada. Confiemos no amor desta mãe, desta mãe que ama a cada um de nós infinitamente. Por isso, Nossa Senhora te entregamos em tuas mãos todos os enfermos, a todos que passam pela enfermidade. Assim como te entregamos os que passam neste momento pela depressão, pela angústia, pela ansiedade, pela síndrome do pânico, pela insônia e pelo medo. Estenda tuas mãos, Nossa Senhora, sobre todos que estão aqui, sobre todos que estão nos acompanhando, sobre todos que estão recebendo este momento. Estenda tuas mãos sobre teus filhos, que neste momento, Nossa Senhora das Graças, estão unidos, formando comigo um só coração. Passe à nossa frente e conduza a caminhada de todos, ao oh Mãe querida Nossa Senhora das Graças nós cremos e nós confiamos em vós e em vós te entregamos nossos pedidos, em vós te entregamos nossas intenções, em vós te entregamos esta minha irmã e esse meu irmão sob tua proteção, que as tuas mãos estendidas estejam abençoando esta minha irmã e esse meu irmão, nossa senhora das graças, nós cremos e nós confiamos em vós, por isso diante de vós, nós te entregamos todos os teus filhos sob tua proteção, sobre a tua intercessão, derramando sobre eles o dom da cura, a restauração da saúde, nós cremos e nós confiamos em Vós. Nossa Senhora das Graças, aqui diante de Vós colocamos também os filhos que encontram-se nas ruas, irmãos que hoje caminham nas ruas, né? os moradores de rua, aqueles que desistiram de caminhar com seus familiares por conta de diversas situações, uma delas devido ao vício das drogas. Nossa Mãe querida, estenda tuas mãos sobre todos, sobre todos que estão sendo apresentados e colocados em tuas mãos. Acolhei o pedido desta minha irmã, a você, minha irmã, que está rezando comigo, a você, minha irmã, que está rezando comigo, estendei as tuas mãos sobre esse pedido, sobre esta intenção que esse teu filho e esta tua filha aqui diante de vós está apresentando. Entrai no coração desta minha irmã, no coração deste meu irmão, entrai no coração desta família e abençoai este final de semana, abençoai este pedido, mãe, concedei a graça, Concedei a bênção a este pedido, a esta intenção, que este teu filho, que esta tua filha, meus irmãos que aqui estão, estão apresentando e colocando neste momento nas intenções da tua oração. Acolhei, mãe querida, todos os pedidos. Acolhei, mãe, todas as intenções. Acolhei, Nossa Senhora das Graças, a todos que neste momento formam comigo um só coração. Que a tua presença se faça neste momento no coração desta minha irmã, no coração deste meu irmão. Que todos sintam neste momento, Nossa Senhora, a sua presença. Esta presença que nos fortalece, esta tua presença que nos restaura, esta tua presença que nos edifica. Nós cremos e nós confiamos em vós. Nós cremos e nós confiamos em vós. Nós cremos e nós confiamos em vós, Nossa Senhora das Graças. Aqui queremos também apresentar nossos irmãos, nossas crianças, queremos apresentar nossas crianças hospitalizadas os recém-nascidos. Queremos apresentar em tuas mãos, Nossa Senhora, os casais que querem o dom da gravidez, casais que estão fazendo tratamentos, casais que não encontram o caminho, não encontram uma resposta. Estenda tuas mãos, Nossa Senhora das Graças, sobre todos os teus filhos que querem o dom da gravidez. Estenda tuas mãos sobre os que querem o dom da gravidez, o dom da casa própria. Estenda tuas mãos sobre os que têm causas na justiça. E assim também os teus filhos, a mãe, que estão apresentando aqui pedidos de aposentadoria. Processos de aposentadoria que muitas vezes estão dependendo de uma assinatura, de uma aprovação. Que as tuas mãos estendidas estejam, Nossa Senhora, concedendo a graça a este meu irmão, a esta minha irmã que está rezando comigo e que nesse momento está colocando e pedindo as suas intenções, a mãe querida pela aposentadoria, pelas causas na justiça, pelo dom da gravidez, pelo dom da casa própria. Nossa Senhora das Graças, estenda as tuas mãos sobre nós. Estenda tuas mãos sobre todos os teus filhos que aqui se encontram e que neste momento, a partir desse instante, passam a rezar comigo a sua oração, fortalecendo-se, restaurando-se, edificando-se, te trazendo para dentro do coração a mãe querida, para cada vez mais nos sentirmos protegidos e abençoados por esta mãe que nos ama infinitamente. Nossa Senhora das Graças. Eu convido você, minha irmã. E, meu irmão, nesse instante, se você não compartilhou, eu te peço a gentileza para que você compartilhe. Vamos lá, todo mundo no Facebook compartilhando e é você que está no canal do YouTube. Todo mundo lá no canal do YouTube dando seu like na nossa transmissão, dando o seu clique no joinha. Quem estiver no Facebook e for inscrito no canal do YouTube, não deixe de entrar no YouTube. É importante demais entrar no YouTube, dar um clique lá no joinha da nossa transmissão. E quem, obviamente, não for inscrito no canal do YouTube Está no Face, entre no YouTube e se inscreva. Assim como você que está no YouTube e não se inscreveu no nosso canal, nos ajude a fazer o canal chegar no coração de mais irmãos. O teu apoio é muito importante para continuarmos a levar Nossa Senhora das Graças. Tudo por ela, gente. Tudo por nossa Mãe que nos uniu aqui. Então, quando você compartilha quando você entra no YouTube, se inscreve. Quando você dá o seu like na nossa transmissão, saiba que você está levando Nossa Senhora das Graças. Assim como ela te faz bem, certamente fará bem a muitos irmãos que receberão os nossos compartilhamentos, os nossos likes no YouTube. Não tenha dúvida disso. Por isso, juntos, unidos, depois de compartilhados, depois de ter dado clique no joinha da nossa transmissão, rezemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó oh, Imaculada Virgem, Mãe de Deus e Nossa Mãe, ao contemplar-vos de braços abertos, derramando graças sobre que vos las pedem, cheios de confiança em vossa poderosa intercessão, inúmeras vezes manifestada pela medalha milagrosa, embora reconhecendo nossa indignidade por conta de nossas inúmeras culpas, acercamos diante de vossos pés. Durante esta oração de sábado, a sua oração, Nossa Senhora das Graças, para colocarmos, para expormos, durante este momento, as nossas mais prementes necessidades. Coloquemos os nossos pedidos e as nossas intenções. Acolhei, Nossa Senhora das Graças, os pedidos e intenções apresentados por esta irmã, por este irmão que está comigo aqui no Face e também no canal do YouTube. A Senhora conhece cada irmã, a Senhora conhece cada irmão que está aqui. A Senhora conhece os seus filhos. A Senhora sabe das necessidades, das angústias, das preocupações. Por isso, Nossa Senhora das Graças, entre no coração desta tua filha, entre no coração deste teu filho acalme este coração. Serena este coração. Fazei, oh mãe, com que o final de semana que está começando seja de paz, seja de harmonia, dia, seja de compreensão, seja de entendimento. Em tuas mãos te entregamos este pedido, esta intenção. O que pode parecer impossível, sabemos que em tuas mãos tudo é possível. Por isso nós cremos e confiamos em vós e em vós te entregamos a oh mãe este pedido, esta intenção. Acolhei, e na hora certa, Mãe, no momento certo, atendei-nos, através de tua poderosa intercessão junto a Deus e junto ao, teu, junto ao teu Filho Jesus, ressuscitado em nossos corações. Nós cremos e nós confiamos em Vós, Nossa Senhora das Graças. Concedei, pois, Ó Virgem da Medalha Milagrosa, este favor que confiante vos solicitamos, para maior glória de Deus, engrandecimento de vosso nome e o bem de nossas almas. E para melhor servirmos ao vosso Divino Filho, inspirai-nos profundamente ao pecado e dai-nos coragem de nos afirmar sempre como verdadeiros cristãos. Rezemos, Ave Maria. Cheia de graça o Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Quero ouvir vocês aqui no meu coração. Eu não ouço vocês aqui, eu ouço vocês no meu coração. Todos vocês que estão me acompanhando pelo Face e pelo canal do YouTube, a todos que estão compartilhando também, a todos que estão chegando para rezar conosco eu quero ver vocês aqui no meu coração, uma única só voz, porque Nossa Senhora das Graças quer ouvir os seus filhos numa única só voz. Juntos, Ave Maria, isso, cheia de graça, o Senhor de convosco, bendita sois vós entre as mulheres, lindo, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Mais uma vez, com toda a tua fé, minha irmã, abra as portas do teu coração, da tua casa, da tua família. Ave Maria, cheia de graça o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agora, cada um de nós, você aí, eu aqui vamos dedicar, cada um de nós, uma ave maria à Nossa Senhora das Graças. Todos nós. Você vai rezar a tua ave maria aí e eu vou rezar a minha ave maria aqui. Vamos, cada um de nós, dedicarmos uma ave maria à Nossa Senhora das Graças, agradecendo esta mãe, né? agradecendo pelas graças, agradecendo pelas bênçãos, agradecendo por tudo de bom que ela tem nos dado. E através desta ave maria dizer, Nossa Senhora, me ajude me dê forças para que eu possa seguir firme, para que eu possa vencer os percalços, para que eu possa vencer os desafios. Eu creio, Mãe, na tua poderosa intercessão junto a Deus e Jesus na minha vida. Dedique esta ave-maria, colocando as Suas intenções e o seu pedido todos. Amém. Nossa Senhora das Graças, te agradecemos por este momento, por este instante que mais uma vez a Senhora concedeu. Abençoe o nosso sábado, abençoe o nosso final de semana. Que seja mais um final de semana de paz, de harmonia da nossa vida. Te agradecemos, Amém, pela tua poderosa intercessão na minha vida, na vida deste teu filho, na vida desta tua filha. Nossa Senhora das Graças, te agradecemos por este momento especial, que a Senhora está concedendo a mim e a este meu irmão e a esta minha irmã. Nossa Senhora das Graças todos, rogai por nós. Nossa Senhora das Graças, rogai por nós. Nossa Senhora das Graças todos, rogai por nós. Ó oh, Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo para sempre seja louvado. E estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo todos. Amém. Viva nossa Senhora das Graças, todos. Viva nossa Senhora das Graças. Viva Jesus Cristo, viva Deus Pai todo poderoso, viva todos nós que mais uma vez nos encontramos. E formamos juntos, um só coração, através da oração de Nossa Senhora das Graças. Que alegria, minha irmã, que alegria, meu irmão, poder estar aqui com todos vocês. Vamos dar a paz de Cristo a todos. Você que está no Face, você que está no YouTube, dê a paz de Cristo a todos. Vamos dar a paz de Cristo a todos que estão aqui rezando conosco, unindo-se conosco. Vamos desejar um final de semana para todos. Coloque aí, paz de Cristo e um bom final de semana, minha irmã. Meu irmão, bom final de semana, meus irmãos. Que seja um final de semana de paz, de harmonia e de saúde na vida de todos. Vamos dar a paz de Cristo a todos que estão aqui rezando conosco, a todos que estão unindo-se conosco, a todos que estão formando comigo um só coração. A paz de Cristo para você, minha irmã. A paz de Cristo para você, meu irmão. A paz de Cristo para a sua família. Um final de semana de paz, de harmonia e de saúde a todos que nos acompanham, a todos que recebem esta nossa transmissão. Pode colocar nos comentários aí no Facebook, no YouTube. A paz de Cristo, minha irmã e meu irmão. A paz de Cristo, meus irmãos, e um bom final de semana para todos. Coloque aí, assim vamos espalhar esta mensagem de carinho, de consideração a todos nós que aqui estamos. Quem puder entrar no canal do YouTube e se inscrever, eu quero mais irmãos se inscrevendo lá no YouTube. Oh, que maravilha! Eu quero mais irmãos levando Nossa Senhora né, a outros irmãos. Quero mais irmãos se inscrevendo no canal do YouTube para que a gente possa caminhar e levar Nossa Senhora do coração de mais irmãos. Quem puder entrar no canal do YouTube agora. Entre lá no YouTube, vamos ver se mais pessoas vão entrar no YouTube. Daqui eu acompanho o número de inscritos e aí vai aumentando o número de pessoas do nosso canal. Se você não entrou, você que está no Face, não entrou no YouTube, entra agora. Vamos ver se mais pessoas entram lá no canal do YouTube e assim nós saudamos Nossa Senhora das Graças. Quero mais irmãos. Entrando no canal do YouTube, se inscrevendo. Assim quero agradecer você que enviou as suas estrelas. Você que está enviando estrelas para Voz da Amizade no Facebook. Nossa gratidão a você que está ajudando a Voz da Amizade, as ações da Voz da Amizade em prol dos asilos e hospitais do câncer. Quero agradecer a tua gentileza, o teu apoio de estar. Ah, lá, as pessoas estão enviando estrelas para Voz da Amizade durante a nossa transmissão. A gente agradece mais porque a tua ajuda é muito importante nos ajuda demais. Né, e ajudar as instituições. Quando chega esse recurso para nós, nós destinamos a ajudar os asilos e hospitais do câncer, tá bom? Então a gente agradece demais a vocês que estão apoiando a nossa voz da amizade. E a você que está no YouTube, todo mundo se inscrevendo lá no canal do YouTube. Uma boa, né, um bom sábado para você e para toda a sua família. Tchau, minha gente! Um abraço para todos e um final de semana abençoado e feliz.